Se tudo fosse fácil, onde estaria a graça? Os desafios nos fazem crescer. As dificuldades nos moldam. Se tudo fosse simples, não conheceríamos a nossa verdadeira força. É nas lutas que descobrimos do que somos feitos e como somos capazes de alcançar grandes feitos. Então, encare cada obstáculo como uma oportunidade de se tornar ainda melhor.